Superposition aí, a pedido do nosso inscrito do canal, o Denton. Ele pediu pra gente fazer aqui, então, em 1080p no Mac, em DirectX. Bora fazer para testar aí como vai se sair essa APU nesse benchmark. Vou dar o rank. Bom, galera, temos aqui o resultado, 1080p médio pro Omega 3 foi algo bem puxado ali. A gente conseguiu uma pontuação de 857, ficando com uma média na casa dos 6 a 7 FPS aí. Bom, esse vídeo então foi pro Dante, espero que tenha ajudado e é isso aí. Se alguém tiver algum teste que faça no Athlon 3000G, deixe os comentários, se gosta do conteúdo do canal, se inscreva para não perder mais nada. Valeu a todos que assistiram e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Falou, tchau, tchau.